Muito bem, meus amigos, vamos então aqui abrir a nossa caixinha aqui e mostrar para vocês em detalhes aí essa carretilha que tá top demais. É isso, meus amigos, eu já abri ela aqui previamente e primeiramente tá aqui a nossa carretilha, né? Daqui a pouco nós vamos aqui para ela. E o que que vem aqui na caixinha? Na caixinha ela vem um pequeno saquinho, né? Uma bagzinha aí com a marca aí da Jonco, né? Alguns uns brindezinhos aqui, umas iscas. E vem também uma graxa branca com a sua chavinha. Tem uma chavinha aqui que você vai usar para estar desmontando aí sua carretilha, fazendo ali aquele reparo, aquela manutenção. Olha aí, uma chavinhazinha, certo? E uma graxa branca. É isso aí, agora vamos para nossa carretilha aqui. E não vem mais nada na caixa, somente isso, não tem manual, né? Aqui o manual ele vem impresso na própria caixa, como vocês podem ver, ó. Então tem aqui uma descrição e tem aqui também uma visão explodida na própria caixa, como vocês podem ver. Beleza? É isso aí. Vamos lá então para a nossa carretilha modelo MT200, que é uma carretilha Big Game, né? Aí no seu formato Big Game, carretilha para pescarias pesadas, né? E nós já temos aqui de cara a nossa carretilha, né? Que é a MT200 modelo Titan. Olha aí. Show de bola, hein, pessoal? Carretilha Titan MT200 da marca Jonco. Acredito que seja assim que se pronuncia, né? E ela é uma carretilha muito top, muito top mesmo. Carretilha que eu comprei para estar fazendo a pescaria de tambaqui, né, aqui na região. E é uma carretilha, como você já pode escutar, ó. Ela tem esse alarmezinho que eu acho muito bacana, né? É um alarme que fica aqui na lateral, como vocês podem ver. Então é um alarme que você pode desativar aqui, né? E veja que já não tem mais nenhum barulho, certo? Já coloquei aqui uma linha, tô usando aqui uma linha de nylon, uma linha soft, né? Da marca Vertex, né? Da Marine Sport, modelo Vertex. Uma linha 0,40 mm, 20 libras, né? Capacidade de suportar até 10 kg, né? Então a linha na cor azul aí, uma linha que ela é resistente à abrasão, turma. Beleza? Então já coloquei essa linha aqui nesse tambor. Hoje eu irei estar fazendo um teste com ela aí brevemente. E estarei trazendo um vídeo para vocês aqui no canal de como que essa belezura vai sair na pescaria de tambaqui. Pescaria mais pesada, mais robusta, né? Então muito bem, pessoal. Vamos falar aqui um pouco dessa carretilha, né? Nós temos aqui a MT200, uma carretilha que tem caído no gosto da galera, né? E ela é uma carretilha que ela vem aqui, os seus knobs. Uma carretilha que tem 12 rolamentos, sendo um anti-reverso. E aqui já nos knobs nós temos 2 rolamentos em cada knobs. Tem um aqui e um aqui. Então ela tem os knobs aqui em EVA. Tem aqui a sua manivela em aço. Temos aqui a sua estrela na cor vermelha, que é uma estrela em alumínio. Também com os detalhes aqui em preto e vermelho, né? Que também aqui é em alumínio, né? E é uma estrela que ela tem aqui o seu freio ponto a ponto, como vocês podem ver, né? Aqui na lateral, nós já temos aqui também essa bolinha, que é o ajuste fino, né? O freio de ajuste fino, que é também um ajuste ponto a ponto, como vocês podem ouvir, ó. Certo? Então, é um ajuste ponto a ponto, que é muito bom. Mais um ponto aí para a nossa carretilha Jonco, beleza? Pessoal, aqui nós podemos ver que o material, as suas tampas laterais, elas são tampas em grafite. Já que o seu corpo aqui, né, o seu frame, ela é um frame feito em alumínio. Então, essa carretilha ela vai pesar um peso de 284 gramas, pessoal. Então, é uma carretilha leve para o tipo de carretilha, para o tipo de proposta que ela tem, que é uma carretilha para pescaria pesada. Então, eu vejo que é uma carretilha ainda nessa categoria, uma carretilha muito leve. Temos carretilhas aí para pescarias mais leves que está na faixa do mesmo peso aí, beleza? Aqui na lateral nós temos também aqui uma tampa, onde temos aqui o emblema da Jonco, né? Modelo MT200, que é a tampa em grafite, um grafite preto aí. E você pode ver aí, né? É um grafite preto com um detalhezinho, meio que uns pingos azulados, né? Então é uma cor muito bonita. E aqui nós já temos aqui, né? Aqui o botãozinho, que é o botão do alarme, né? O alarme de tomada de linha. Quando o peixe começar a levar a sua linha, ele vai fazer o barulhinho. Esse barulhinho aí ele vai fazer quando o peixe começar a tomar a linha. E aí você pode usar ele tanto na hora de recolher, como você deixar apenas ele armado para quando o peixe tomar a linha e você ouvir, né? E poder ali fisgar o peixe, beleza? Então, botãozinho aqui, ele é um botão feito em alumínio,
né? Como vocês podem ver aí, beleza? Aqui, na parte aqui do gatilho, é um gatilho que ele é feito em plástico, mas um gatilho bastante preciso, turma. Então é um gatilho bem preciso, tem aqui uns detalhezinhos que vai dar uma maior aderência aqui ao seu dedão, né? E é bastante preciso. Temos aqui o seu guia-fio, um guia-fio que ele tem no formato mais ou menos ovalado, né? Então ele é um formato muito bacana, por quê, pessoal? Porque ele vai conseguir distribuir a linha tanto quando o carretel estiver cheio como quando o carretel estiver vazio, porque ele tem esse formato, né, ovalado. Então ele vai ter essa facilidade na hora de distribuição, na hora de você fazer um arremesso, ele vai conseguir distribuir essa linha sem causar aí uma cabeleira na carretilha aqui no tambor na hora do arremesso. Então achei muito bacana esse design, esse modelo aqui. É, podemos ver que aqui ele tem dois suportes aqui, onde ele faz, onde corre aqui, né, o guia fio. Então isso dá uma maior resistência para a carretilha, né, para o guia fio, onde ele não vai ficar sambando nem para frente nem para trás. Então eu acho muito bacana esse reforço aqui que temos aqui nessa parte aqui do guia fio, beleza? E aqui na parte de trás, né, nós temos aqui essa parte onde é a sapata da carretilha, que eu gosto bastante quando o modelo vem sempre com essa junção. Então isso dá uma maior resistência, pessoal, para a carretilha, né, para às vezes evitar uma possível torção na hora de você estiver trabalhando com peixe aí. Então eu acho muito bacana, né, os modelos de carretilha que vem com essa sapata aqui, com esse reforço no meio, pois isso dá uma maior durabilidade aí pro chassi da carretilha, evitando uma possível quebra aí na sua sapata, beleza? Então é muito bacana, eu gostei, show de bola, beleza, pessoal? Pessoal, e aqui em cima nós temos aqui, né, você percebe que o design dela é muito bonito, né? É um design que chama bastante atenção. E nós temos aqui esse botão, aonde ele vai fazer aqui a abertura. A abertura aqui da tampa lateral é por esse botãozinho aqui, como vocês podem ver, ó. Então tem esse botão aqui que você vai girar e ele vai sacar para fora. Ele não sai por total, então ele fica preso aqui na carretilha. Isso é bom, que vai evitar você perder esse parafuso aqui, né? Então ele vai sair até uma certa medida e aí é só você fazer o acionamento aqui no sentido horário, né, da tampa, e você vai poder retirar aí a sua tampa aí, ó. Beleza, pessoal? Então temos aqui, ó, a tampa, olha só. E aqui nessa carretilha nós temos aqui um tambor, aonde nós vemos aqui que ela tem um sistema de freio centrífugo, pessoal. Então esse aqui é o sistema de freio da nossa carretilha, da MT-200, da Johnco, que é um freio muito melhor. Então ele é um freio que ele tem uma capacidade de freio de 13 quilos, que é uma capacidade muito robusta e que com certeza vai aguentar aí você fazer uma pescaria aí de tambaqui, uma pescaria de peixe de couro, né, pirarara, jaú, com certeza ela vai dar conta do recado. Então temos aí o tamborzinho, aonde nós temos um carretel feito em CNC, alumínio CNC usinado, e ele é sustentado no seu peão com dois rolamentos, tanto um aqui na direita como um rolamento aqui na esquerda, como você pode ver. Então isso é muito bom, ter o tambor aqui, né, do carretel sendo sustentado por dois rolamentos. Show de bola, MT-200 aí, Johnco tá de parabéns aí por essa construção, por esse modelo. E aqui nós temos aqui todo o chassi em alumínio, como vocês podem ver, né? E tá aí, ó, pessoal. Show de bola, né? Então vamos colocar aí novamente. É isso aí, meus amigos, o que eu poderia falar mais dessa carretilha é que ela é uma carretilha que ela pesa apenas 284 gramas, né? Ela tem 12 rolamentos, sendo um antirreverso. Ela tem o seu corpo em alumínio e as suas tampas laterais em grafite, né? Ela tem aí em torno de 12 rolamentos, certo? E é uma carretilha que de fato é muito robusta. Você percebe que ela tem uma construção muito boa, não tem rebarbas, então você pode ver que ela é muito bem montada, né, nos seus encaixes, que são muito bem feitos, e eu gostei bastante. É uma carretilha aparentemente grande, né, como vocês podem ver na minha mão aqui, ó, a mão grande, e ela preenche bastante a mão. Então é uma carretilha que ela é bem grande, né? Eu nunca tinha pegado uma carretilha nesse formato big game, né, para pescarias pesadas, então essa é a primeira vez. E é uma carretilha aí que de fato ela vai encaixar bastante. Se você tem uma mão grande, vai encaixar muito bem na sua mão, né? Não vai ser um incômodo, beleza? Lógico que esse tipo de equipamento é um equipamento que você deixa mais ali na espera, né, pro peixe ali de espera, né, que é o caso da pescaria de tambaqui, pescaria de peixe de couro, beleza? Então você não vai ficar segurando por muito tempo. Meus amigos, sobre a capacidade de linha aqui dessa carretilha, se você for usar uma linha aí no tamanho 0,33 mm, ela vai caber até 200 metros de linha. Se você for usar uma linha aí em torno de 0,38, ela vai ter uma capacidade aí de até 150 metros de linha nessa carretilha.
Aqui no meu caso estou usando uma linha 040, né? E ela coube em torno de 120 a 130 metros de linha, meus amigos. Então é isso mesmo, né? Eu estou usando aqui uma linha soft, uma linha da Marine Sport, né? O modelo Vexter. Então uma linha muito boa que suporta a abrasão, né? Uma linha para esse tipo de pescaria, uma pescaria mais pesada, né? Então é uma linha muito bacana. Então o que eu poderia falar mais aqui dessa carretilha é que ela tem as suas engrenagens, que eu não vou poder abrir agora, mas ela tem umas engrenagens, né, o seu peão, a sua coroa em bronze. Então são uma carretilha que ela tem as suas engrenagens muito robusto e muito resistente, que vai com certeza aí trazer uma durabilidade muito maior e prolongada para o seu equipamento de pesca. Lembrando que você pode usar esse modelo tanto em água salgada como também em água doce, beleza, pessoal? É uma carretilha muito versátil que vai te atender aí em vários tipos de pescarias, meus amigos, né? Então é isso. Se você ainda não é inscrito no canal, eu gostaria de pedir para você se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações. Assim você não irá perder os próximos vídeos que nós iremos postar aqui no canal, meus amigos. E lembrando que eu irei fazer uma pescaria com ela, irei testar e trazer o vídeo, né, do teste do uso dela, de como ela irá se sair numa pescaria de tambaqui. Beleza? Então se você não quer perder esse vídeo, os próximos vídeos que virão no canal, já se inscreve aí, sentando o dedo aí no botão se inscrever. Se inscreva agora, né? Beleza? E se você gostou dessa carretilha, eu gostaria de pedir para você comentar. Comente aqui o que você achou desse modelo MT200 da Jonco. Comenta aí, gostou ou não? Eu particularmente gostei bastante. É um modelo que eu achei muito robusto, né? Uma pegada muito boa. Uma carretilha com um excelente acabamento e pintura, né? Como vocês puderam ver. E um modelo sem qualquer tipo de rebarba. Os seus encaixes são muito bem encaixados. E é uma carretilha que de fato promete bastante. E já tem caído no gosto de muitas pessoas que têm adquirido e comprado esse modelo para pescarias pesadas. Beleza, meus amigos? Então, meu vídeo é isso. Eu vou ficando por aqui. E até um próximo vídeo aí, de um vídeo teste dessa belezura aí para vocês, beleza? Meu forte abraço e até mais. Valeu!